Meu Deus. O Frederico está apontando uma arma para mim e vai me matar. Se eu não fizer alguma coisa, ele vai me matar. Sim, Bernardo, tem que ser bastante convincente no seu papel para que Juliana não suspeite. Temos que conseguir que minha irmã caia na nossa cilada. Sim, aí vai perder tudo. Tudo. Mata agora! Mata! Essa é a sua chance agora! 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 Qualquer novidade, me avise, por favor. Mata! Não perca essa oportunidade, Frederico. Mata ela! Eu não quero morrer. Mas também não quero que saibam o que estou vendo. Ai, meu Deus, o que eu faço? O que eu faço? Renan? Sim, estou aqui na fazenda, no meu quarto. Sim, sozinha. Estou muito bem, obrigada. Eu liguei para saber que notícias você tem do José Maria. Estou na casa do Marcelino, com ele e com o Carlos Manuel. Justamente estamos acertando os detalhes para o julgamento. Detalhes? Que tipo de detalhes? Ah, não se preocupe. Eu tenho todo o tempo do mundo para te ouvir. Shh, shh. Por que você não a matou? Estava falando com o Renan. Como disse uma vez, eu nunca espiono. Por acaso as coisas aparecem diante dos meus olhos. Obrigada por tudo, Renan. Qualquer coisa que eu puder fazer pelo José Maria, é só me dizer. Espere um momento. Não desligue. Meu Deus. O Frederico esteve muito perto de me matar. Sim, Renan. Eu estou ouvindo. Não acredito que tudo esteja dando errado. Não estou acostumado a perder. Você demorou muito para atirar. Pensou demais. Cala a boca. Não me calo. Por que eu vou Fique me calar? Fique calada. Você não é ninguém para me dizer o que faço bem ou o que faço mal. Não fale assim comigo. Lembre-se que eu sou a única aliada que você tem. A Stella disse a mesma coisa quando me visitou no hospital. Ah, é? Então onde ela está? Por que não está aqui com você neste momento tão difícil? Eu estou aqui. Eu já disse ao Frederico que sou a única pessoa em quem ele pode confiar. E ele sabe muito bem que é isso. Isso não adianta pra nada. Você não tem andado aqui cuidando dele nem das coisas dele. Eu tô há muito mais tempo com ele que você. E é isso que te dá raiva, que eu tenha chegado primeiro na vida dele que você. Parem com isso, já chega, tá? Parem de discutir. Pra essa idiota continuar acreditando que tem razão, saiba que não, vou botar ela no devido Calei lugar. Calei a boca! Meu lugar é junto do Frederico. Por isso não me casei. Por isso não procurei outro homem. Ah, não, não, não. Não se casou porque ninguém se interessou por você. É muito insignificante. Já chega, chega. Chega de bobagens. Eu não aguento mais vocês duas. Vão embora as duas. Vão embora. Vamos.
Pra fora! Pra fora! Ai! Vamos! Pra fora! Ó! Empregada estúpida! Esqueceu o lugar que você tem nessa casa? É uma simples empregada. Só isso. Sou empregada, sim, porque eu quero. Sei muito bem que o Frederico não se casou comigo pra ficar com a fortuna da Cristina. Mas você, ele te enganou. Hum? Fez você acreditar que te ama, quando na verdade ele só está usando você. Maldita víbora mentirosa! Toque em mim, sua estúpida! Nunca mais toque em mim! Já chega, tá?